No começo de setembro, tivemos o showcase da Sony, um evento online que mostrou o que podemos esperar para o futuro do PlayStation. Jogos como Horizon, Forbidden West e Guardiões da Galáxia parecem estar logo aí. Porém, o ponto alto do evento foram aqueles jogos que sabemos que ainda devem demorar anos para aparecer. E assim como a Sony, neste Falando Nisso, o nosso quadro de pirações e devaneios, pretendemos vender sonhos e imaginar, com as informações que temos hoje, o que podemos esperar de lançamentos futuros. Acho que quase ninguém esperava o anúncio de um jogo do Wolverine. E se você já esperava por isso, parabéns! O seu poder de leitura da indústria é algo fora de série. Com quase nenhuma informação e um trailer cinemático, confesso que foi o anúncio que menos me chamou a atenção, mas ao mesmo tempo é o terreno mais fértil para imaginarmos o que vem por aí. Wolverine é um excelente personagem, com ótimas histórias e um leque de poderes e habilidades que favorecem a criação de um bom combate e uma narrativa interessante. O jogo será produzido pela Insomniac Games, responsável por jogos da série Ratchet & Clank, Sunset Overdrive e os novos jogos do Homem-Aranha. Na época do anúncio de Marvel's Spider-Man, a escolha de um estúdio como a Insomniac parecia óbvia. A movimentação e o ritmo frenético de Sunset Overdrive já pareciam se encaixar com perfeição em um jogo do Aranha. E se tratando de um estúdio parceiro de longa data da Sony, a escolha caiu como uma luva. Com o lançamento do jogo em 2018 e o seu sucesso estrondoso, a Insomniac foi adquirida pela Sony em 2019 por cerca de 230 milhões de dólares, entrando definitivamente para a família PlayStation e se posicionando como um dos estúdios mais promissores do mundo. O destaque de Marvel's Spider-Man fica para o seu sistema de travessia, implementado de forma impecável e tornando o ato de saltar pelos prédios de Nova York uma atividade extremamente prazerosa. O seu combate, assim como grande parte dos jogos lançados depois de Batman Arkham Asylum, se apoia em ideias implementadas com sucesso na franquia de jogos da Rocksteady, e ele se mostra bem competente. Não é o combate mais inovador do mundo, mas também não havia necessidade de reinventar a roda. As adições aos poderes do Aranha são muito bem-vindas, e o combate é muito fluido. Mas com uma história sem grandes reviravoltas e alguns momentos de gameplay um tanto criticados, como as missões com Mary Jane, Peter e Miles, o jogo dá algumas escorregadas que parecem ter sido resolvidas em Spider-Man Miles Morales. Apesar de ser considerado por alguns uma versão 1.5 do primeiro jogo, com muitas críticas a respeito do formato do seu lançamento, na minha opinião, Miles Morales é um jogo superior, pois temos um protagonista mais interessante do que Peter do primeiro jogo, uma história mais direta e um elenco de apoio que traz questões que o jogo anterior não abordava. E além do que, mecanicamente, os poderes de Miles tornam a jogabilidade, que já era ótima, ainda mais divertida. Na parte técnica, a Insomniac já provou seu valor. Ratchet & Clank Rift Apart é provavelmente o primeiro jogo que grita a nova geração, e o potencial do estúdio é imenso, o que, com certeza, me deixa empolgado para o que está por vir. O trailer de divulgação mostra pouquíssimo e deixa pouca coisa sólida para especular. Porém, temos alguns fatores subjetivos dignos de nota. O sangue no balcão, as mãos machucadas de Logan e o nível de violência que os corpos caídos e os destroços indicam me levam a crer que o jogo pode ter uma classificação indicativa mais elevada. Wolverine é um personagem com quase 50 anos de história nos quadrinhos. Nos anos 80 e 90, a popularidade dos X-Men estava em alta. Substituindo Len Wein, ainda no final dos anos 70, os argumentos de Chris Claremont e a parceria com John Byrne alçaram os mutantes ao primeiro escalão de heróis da Marvel. Em 1982, Wolverine ganhou uma minissérie em 4 edições chamada Eu Wolverine, escrita por Claremont e desenhada por Frank Miller, que narrava os eventos que levaram Wolverine a se casar com Mariko Yashida. Alguns anos depois, já com status de estrela, Wolverine ganha uma nova série, mais uma vez escrita por Chris Claremont, que deixava um pouco de lado o ângulo super-heróico e partia para uma pegada mais de aventura. O próprio Claremont descreve a série como uma mistura de Conan com Terry e os Piratas, com Wolverine se envolvendo com o submundo do crime de Madripoor. Madripoor é uma ilha que fica no sudeste asiático, capital de um principado ao sul de Singapura. Dividida entre Cidade Baixa e Cidade Alta, a ilha é dominada por um senhor do crime e governada pelo príncipe de Madripoor,
que se beneficia tanto do turismo da Cidade Alta quanto dos crimes da Cidade Baixa. E é nesse contexto que Wolverine se distancia dos X-Men, assume o apelido de Caolho e torna-se o dono do Bar Princesa. Com alguns arcos memoráveis, como Origem, Old Man Logan e Eu Wolverine, o personagem é um prato cheio de histórias para serem adaptadas em um jogo. Particularmente, Madripoor é a minha fase preferida, mas nada impede que, assim como nos jogos do Aranha, a Insomniac busque criar uma história totalmente nova e adapte parte dessas ideias em um novo universo. Quem sabe, fazendo até mesmo com que Logan, Peter e Miles habitem o mesmo mundo. A questão é que Wolverine funciona muito bem como algo mais maduro. Afinal, já vimos o potencial do personagem nesse tipo de história em sua última adaptação para os cinemas. Logan é um filme denso, bem dirigido, com um roteiro intrigante e não se prende a contar uma história palatável para qualquer público. E sinceramente, eu espero que o jogo siga nessa linha. E é nesse ponto que as últimas notícias me animam bastante. O escritor responsável pelo roteiro é um cara chamado Walt Williams. Pra quem não conhece, ele foi também um dos responsáveis pelo roteiro de Spec Ops The Line, um dos meus jogos favoritos e já elogiado várias vezes aqui no canal. Pra quem não sabe do que se trata, Spec Ops The Line adapta um romance chamado Heart of Darkness de Joseph Conrad, que também inspirou o filme Apocalipse Now. The Line é um jogo de tiro em terceira pessoa, como tantos outros encontrados por aí. O jogador controla o Capitão Martin Walker na missão de resgatar um coronel do exército americano perdido em Dubai. Dubai foi castigada por uma série de tempestades de areia, e o coronel John Conrad, um dos fundadores da Delta Force, fica para trás para ajudar aqueles que não puderam ser resgatados. Após semanas sem nenhum tipo de contato, o coronel Conrad e os seus homens eram tidos como mortos, até que um pequeno sinal é detectado. A equipe do jogador é então enviada para resgatar o coronel. Porém, ao longo da missão é sugerido que talvez Conrad não tenha ficado ali pelos motivos mais honestos. Não cabe aqui dar spoilers do jogo, mas The Line é uma experiência visceral, que faz com que o jogador lide com as consequências dos seus atos e questione se os fins realmente justificam os meios. Eu espero que a adição de um roteirista desse calibre seja para dar esse tipo de peso à narrativa. E com um bom roteiro e uma equipe competente como a Insomniac, podemos dizer que temos bons presságios por aí. O maior coringa nesse caso acaba sendo a jogabilidade. Particularmente, jogos com uma boa jogabilidade e uma história sofrível conseguem me manter engajado por mais tempo do que uma história maravilhosa com uma jogabilidade enfadonha. Não é a primeira vez que o Wolverine dá as caras nos games. De skin de Fortnite a participação em jogos de luta, já tivemos até mesmo jogos solo do personagem. O mais recente, X-Men Origins Wolverine, lançado para o PS3, está bem longe de ser um jogo impecável, mas ainda assim traz ideias interessantes do que poderíamos esperar. Ou não. A real é que jogos de super-heróis, apesar de conceitualmente fáceis, acabam se mostrando complicados na prática. Tecnicamente, um estúdio do gabarito da Insomniac é capaz de fazer o que bem entender. Porém, a maior dificuldade em trabalhar com super-heróis de quadrinhos é que não necessariamente o que torna o personagem legal nas HQs se traduz para uma boa jogabilidade. Voltando à velha história do motivo de não existir um bom jogo do Superman. As melhores histórias do Super envolvem desafios que os seus poderes não conseguem superar. Em O Reino do Amanhã, Mark Waid faz o Super lidar com um problema moral, com heróis amargos e sem respeito nenhum pela população que deveriam proteger. Em Paz na Terra, o Superman tenta usar os seus poderes para alimentar toda a população mundial, mas acaba encontrando mais críticas do que apoio. São ótimas histórias, bem contadas, bem desenhadas, mostrando que o Super pode ser mais que uma montanha de músculos, mas elas não possuem uma tradução simples em jogabilidade. Da mesma forma, rasgar e trucidar inimigos na pele do Wolverine pode se mostrar divertido, mas o personagem é capaz de brilhar se confrontado com dilemas morais mais complicados. Em uma primeira análise, um hack and slash aos moldes de Devil May Cry pode se mostrar uma solução simples para um problema mais profundo. Mas é algo que já foi feito, e mesmo tendo gostado de X-Men Origins Wolverine na época, não é algo que eu gostaria de ver novamente. Levando em consideração os jogos mais recentes da Insomniac, é provável que o estúdio siga nessa linha.
como combate é algo que funcionaria muito bem. Mas isso porque esse é um modelo seguido na indústria há anos, e portanto já foi muito trabalhado e aperfeiçoado. Eu acho muito difícil esse tipo de combate desagradar o público, mas sinceramente eu gostaria de ver algo diferente. Grandes jogos influenciam tudo que se segue depois deles. Hoje em dia, colhemos os frutos do mundo de Breath of the Wild, da narrativa densa de Witcher 3 e do combate dos Souls-likes, por exemplo. E é provável que muito do que veremos de influência em Wolverine esteja sendo lançado nesse momento. Já que estamos em um exercício de imaginação aqui, eu compartilho com vocês o que eu gostaria de ver em um jogo como esse. O combate de God of War se inspira fortemente em jogos da série Souls, e é bem provável que inspire muito do que Wolverine deve ser. Eu realmente quero ver essa influência em questão de posicionamento de câmera e peso do combate. Essa pegada mais action RPG é algo que eu imagino encaixar muito bem na proposta. Outro ponto seria a movimentação e a travessia pelo cenário. Marvel's Spider-Man lida muito bem com isso e é possível dizer que é o foco principal do jogo. Se balançar por entre os prédios de Nova York não fosse tão divertido, o jogo provavelmente teria muito menos destaque do que recebeu. Mas como Wolverine atravessa o cenário? O mundo vai ser aberto ou linear? Vai existir alguma estrutura de fases? Eu ficaria surpreso se tivesse. A forma como esses jogos são construídos hoje em dia se apoia muito em designs de mundo aberto. Mas seria curioso ver a Insomniac subverter essa expectativa. Não somos só nós que ficamos empolgados e pensamos nas possibilidades do jogo. Alguns dubladores, como David Hayter, Elias Tufekcis e Roger Clark, já se prontificaram em dublar o personagem, e mesmo torcendo para que o eterno Arthur Morgan faça parte do projeto, eu aposto que será um trabalho bem feito. Vale lembrar que esse vídeo é fruto de especulações em cima das pouquíssimas informações divulgadas, um exercício de imaginação, e a ideia é estimular uma discussão. Marvel's Spider-Man 2, também desenvolvido pela Insomniac, tem previsão de lançamento para 2023, ou seja, só devemos ver um jogo do Wolverine depois disso. E aí, o que vocês esperam desse jogo? Estão empolgados ou nem aí? O espaço dos comentários é aberto para a gente poder discutir esse tipo de coisa. Eu espero que vocês tenham gostado, não se esqueçam de curtir o vídeo e assinar o canal. E se gostou do nosso trabalho e quer ver ele chegar em cada vez mais pessoas, compartilhe. Eu aproveito para deixar aqui embaixo, na descrição do vídeo, o convite para o nosso servidor do Discord e o link para o nosso canal na plataforma roxa. Eu vou ficando por aqui e até a próxima. Te falar, hein? Não é melhor, é bem mais. Eu vou te no make. Mano, joga com o personagem direito, vai. Eu vou jogar com o Endomaker. Tá, tu vai dormir cedo então. Caraca, mano. Ai, fica segurando. Caraca. Não é nem pra brincar, né, velho? Caramba, meteu essa. Não dá nem pra brincar, pô. Vai aprendendo como é ser pai, gente. É assim.